Ok, boa tarde pessoal. Eu acredito que já estamos ao vivo. Eu vou só esperar o retorno lá do YouTube para ver se está tudo ok com a imagem, com o som. Um momentinho só. Tudo ok. Então, pessoal, novamente boa tarde. Eu sou o Alex Santos, faço parte da diretoria de comunicação do capítulo estudantil da APG, da Universidade Federal de Sergipe. É com muita felicidade, com muita honra que eu faço novamente a abertura aqui do nosso segundo webinar, né, durante essa quarentena. Hoje com a presença do Cláudio Borba, geólogo sênior da Petrobras, um colega nosso da Universidade Federal de Sergipe. Já tivemos a oportunidade de vê-lo palestrando diversas vezes e de ler seus trabalhos também, de enorme contribuição para a geologia, principalmente das bacias de Sergipe e Alagoas. Vou deixar que Borba se apresente e já inicie sua palestra. Antes disso, eu gostaria apenas de dar dois breves avisos. Primeiro, referente aí ao chat, como vocês já sabem, não é necessário enviar o nome de vocês como lista de presença. No final, próximo ao final da palestra, nós vamos estar disponibilizando um link para o formulário onde vocês podem preencher e em alguns dias vocês recebem o certificado dessa nossa atividade online. E o segundo aviso sobre o nosso próximo webinar, que já tem data marcada, já tem tema definido. No próximo dia 18, às 3 horas da tarde. No final dessa palestra, a gente já vai começar a divulgação, mas desde já, em primeira mão, eu adianto para vocês. Nós vamos ter a palestra Integração de Dados de Geologia de Petróleo no QGIS. Vai ser uma palestra super legal, vai ser uma aula prática, na verdade, com o Tiago Dutra, engenheiro geólogo, fundador da TDMAPS. Quem quiser, desde já, acompanhar o trabalho dele. Pode pesquisar no Instagram, @TDMaps, que vocês vão estar por dentro desse nosso próximo webinar. Então, esses são os avisos. Borba, em nome do capítulo, eu agradeço a sua disponibilidade de estar mais uma vez aqui com a gente. Pode iniciar a sua palestra. Ok, boa tarde a todos. Então, agradeço aí ao Alex e ao pessoal da PGUFES pelo convite. Sempre um prazer aí estar em contato com a universidade. Tá? Um abraço, então, em especial aos alunos da Geologia da UFES, da Engenharia de Petróleo, ao pessoal da Engenharia de Petróleo lá da UNIT, também, Engenharia Civil da UNIT, que ministro algumas aulas para eles saberem, fazer cerca de 50 minutos, né? Foi o prazo. Generalidades, não vou entrar muito a fundo. Mas eu acho que eu pretendo cobrir geomecânica no petróleo. Tá? Então, o roteiro da apresentação é esse aqui, tá? Eu vou fazer uma introdução, vou falar de propriedades mecânicas de rochas e sua importância, e também sobre as geopressões, e tanto na mecânica de rochas quanto as geopressões, a sua obtenção. Tá? Tá intimamente ligado. É até difícil separar o que é propriedade mecânica de geopressões. Elas estão intimamente ligadas.
produção de petróleo. Borba? Está me ouvindo? Parte de poço. Borba? A sua imagem travou e o seu áudio está falhando para a gente. Consegue me ouvir agora? O seu áudio travou um pouco, e sua câmera também. Não sei se sua conexão aí está tendo problema. Eu vou fazer o seguinte, eu vou desligar a câmera, pode ser a minha câmera. Deixa eu tirar do modo de apresentação e vou desligando a câmera, ela. Vamos ver. Tá bem, eu volto a te avisar se o áudio falhar novamente. É até melhor desligar a câmera que esses quase 3 meses de quarentena, meu cabelo está bem feio, né? Melhor eu não aparecer mesmo. Tá bom, tá. Estão vendo? Estão me ouvindo? Sim, tudo ok. Então o roteiro é esse aqui, tá? Uma geral, propriedades mecânicas e rochas, as geopressões e alguns exemplos. Então, passando aqui a aplicação da geomecânica na área de petróleo, tá? Em exploração, por exemplo, em que a gente usa? No entendimento da questão da migração do petróleo, da migração, da saída do petróleo da rocha geradora até os reservatórios, na questão das trapas. Essa questão de as falhas e fraturas, se elas são condutos ou são selantes, tá? Então tem abordagem geomecânica sobre o tema. O próprio método sísmico, né, se for ver, o método sísmico é todo baseado na teoria da elasticidade, né, na propagação de ondas acústicas, e no entendimento aí do método sísmico, no processamento sísmico, tá embutida lá, estão embutidos lá os conceitos de mecânica de rochas, e como as ondas se propagam, né, desse meio. Indo para a área do poço, né, muito do que a gente conhece da geomecânica vem do conhecimento do pessoal que perfura e completa poço. Então, o pessoal de completação, de perfuração, conhece muito determinados aspectos aí da geomecânica. Então, é utilizado aí na estabilidade de poços, questão de prevenção de kinks, de blowouts, né, de evitar fraturar indevidamente uma parede de poço, ou quando a gente deseja fraturar um reservatório para melhorar a produtividade, então, para fazer um planejamento de uma operação de fraturamento, a gente usa também conceitos de geomecânica. Na completação ainda, prevenção e mitigação do problema de produção de areia, também utilizado. E na área de reservatórios, tá, que particularmente é a área que eu trabalho, é extremamente importante na questão da recuperação suplementar, né, na injeção de fluidos, principalmente injeção de águas, para evitar a canalização de fluido injetado, evitar propagação indevida de fraturas, evitar rompimento da rocha capeadora e acidentes ambientais, entendimento de reservatórios fraturados, deformações do reservatório e propagação dessa deformação até a superfície, o fundo do mar, que é a subsidência por conta da produção, também é um problema que a gente tem que evitar, né? Redução de permeabilidade devido à mudança das tensões efetivas na rocha reservatório, causada por pela perda de pressão de poros, né? Isso aqui são alguns temas, né, alguns tópicos assim da aplicação da geomecânica. Tá, então vamos dar
introdução aí à mecânica das rochas. Então, esse caranguejo, né? É caranguejo, tá? Ele, para fazer esse poço, esse buraco, ele tem que entender, né? Ele tem que conhecer o material que ele está cavando, ele tem que conhecer as tensões para que esse buraco não se feche, né? Então, mesmo sem saber, sem pensar nisso, tá, qualquer perfuração que a gente for fazer, estão embutidos esses conhecimentos que estão resumidos nesse cubo ali embaixo, tá? Vou amplificar. E aqui, eu gosto bastante dessa figura aí, que aqui estão resumidos todos os conceitos, os mais importantes conceitos da geomecânica. Tá? Nós temos, vamos imaginar que isso aqui seja um maciço rochoso, ou isso vale para solos também, ou para outros materiais, mas alguma coisa maciço lá em subsuperfície. Tá? E ele tem propriedades. Tá? Essas letrinhas aqui, elas são algumas propriedades, tá? Dos materiais, propriedades de resistência, né? Por exemplo, o módulo da elasticidade, o coeficiente de Poisson, o ângulo de atrito, resistência à compressão, tá? Ou seja, são propriedades mecânicas do material. Função de muitas propriedades geológicas dele, né? Muitas têm ligação com porosidade, por exemplo, e composição. E esse material está submetido a tensões, tá? Geralmente compressivas, porque ele está em profundidade, né? Ele está submetido a toda uma carga. Tá? E essas tensões, elas podem ser decompostas, né? Elas existem em todas as direções, mas elas podem ser decompostas numa tensão vertical e tensões horizontais. Tá? Então, são as tensões que a gente chama de totais. E, em caso de rochas porosas, que é o caso das rochas presentes nas bacias sedimentares, né, dos reservatórios, tem uma pressão de fluidos. Tá? Essa pressão de poros, também chamada de pressão estática, que ela exerce no sentido contrário, ela tem um sinal contrário em relação a essas tensões principais. Tá? Então, nós temos duas coisas, as propriedades do material e as tensões a que, esse material está submetido. Isso aqui resume quase tudo. Uma forma gráfica de colocar, uma forma mais matemática de colocar isso aí, bem legal, é esse diagrama de Moore-Cooler. Nesse diagrama de Moore-Cooler, o estado de tensões está representado por esse círculo aqui, tá? Onde esse valor maior aqui, a gente chama de sigma 1, né? O pessoal de geologia estrutural está bem acostumado, essa terminologia, e a tensão menor é o sigma 3. Tá? A diferença entre as duas a gente chama de tensão desviadora, tá? E a metade dessa diferença entre as duas é a tensão de cisalhamento. Tá? Esse círculo representa o estado de tensões em qualquer plano, em qualquer plano que a gente desejar. A tensão cisalhamento máxima, ela é dada então, pela metade dessa diferença aqui, tá? Projetada nesse eixo Y e a tensão de cisalhamento. Então, esse círculo ele representa um estado de tensões. Tá? Se a tensão maior for a vertical, isso aqui vai ser a tensão vertical. Tá? E esse critério aqui, tem vários critérios, mas esse Moore-Cooler ele é o mais usado para materiais granulares, como rocha, é o critério de Coulomb. Né? Então, essa reta, ela representa a resistência do material. Tá? Ela é dada pelo esse ângulo de atrito e pelo esse intercept dessa reta aqui, que é a coesão. Tá? Daqui a gente pode ver algumas outras propriedades mecânicas também, que quando a menor tensão, sigma 3, vale zero, essa tensão maior aqui, ela é conhecida como resistência à compressão não confinada. Tá? É uma das formas de a gente caracterizar a resistência à compressão desse material. Tá? E no campo de cá, é o campo da tração. Tá?
Então, a atração, esse critério já é diferente. Tá? Não vale mais seria a resistência à atração, né? Ela tem um comportamento mais parabólico, né? E ele é representado por esse T0 aqui. Tá? Em geral, a resistência da atração das rochas ela é muito baixa, porque as rochas elas têm, geralmente, fissuras, fraturas pré-existentes. Então, isso aqui, a gente vai voltar nisso aqui. Isso aqui é para só situar algumas coisas que a gente vai falar aí, do material. Tá, então, o pessoal de geologia estrutural aí, isso aqui tem tudo a ver com esse diagrama aqui, todo mundo que já fez estrutural, médico estrutural, já viu inúmeras vezes, né? Quando é uma fratura de cisalhamento ou falha, ela se dá em ângulo agudo com a tensão máxima, com o sigma 1, está em ângulo obtuso com sigma 3. Então, nesse caso aqui, nessa figurinha aqui, o nosso sigma 1, ele é vertical. Tá? Então, é o caso, a gente vai ter falhas normais. Tá? A gente vai gerar também fraturas de tração paralelas a essa tensão máxima sigma 1 aqui. Tá? Então, isso aqui é típico de falhas normais. Tá? Isso vai valer, tá? Então, sigma 1 vertical, nós teremos falhas normais. Se a gente simplesmente girar isso aqui, tá? Se o sigma 1 for horizontal e a menor tensão sigma 3 for vertical, é a mesma coisa, só que agora nós vamos ter um regime de falhas de empurrão, né? um regime reverso. Vai ter falhas de empurrão. E se a gente olhar para o chão, tá? Se a maior tensão for a sigma 2, se a gente colocar isso aqui no plano, no chão, no teto, a gente vai ter o regime de falhas transcorrentes, tá? Que são os três principais regimes de tensão nas bacias. Tá? Então tem tudo a ver isso aqui, tá? Que quando a gente vai para um afloramento, a gente interpreta, com isso aqui, e com as geopressões que a gente vai ver daqui a pouco. Tem algumas propriedades, tá? Uma propriedade de resistência, uma propriedade de material muito importante é o módulo de elasticidade, que é uma constante aqui que liga a tensão à deformação. Então, se a gente fizer um gráfico de tensão aplicada versus a deformação, tá? Isso aqui vai dar uma reta, onde o coeficiente angular dessa reta é esse módulo de elasticidade. Tá? E ele representa a rigidez do material. Então, materiais mais rígidos, eles vão ter valores maiores de módulo de elasticidade, tá? da ordem de muito, de vários, tá? A unidade que a gente usa geralmente é o megapascal, tá? Ordem de 40, 50, 100 megapascal. Outra propriedade bastante importante é essa razão de Poisson, que ela é a relação entre a deformação numa direção e a deformação em outra direção. Tá? Se a gente comprime um material num eixo, ele vai se expandir em outro eixo. Tá? Essa relação aqui, tá aqui esse valor máximo, ele é adimensional, tá? O Yang ele tem unidade de pressão, e esse aqui é adimensional, ele varia de 0 a meio, a 0,5. E é bastante importante isso aqui, porque em subsuperfície, como as rochas estão confinadas, tá, como uma tensão aplicada na vertical, esse material não vai ter condições de expandir na horizontal, por conta do confinamento, essa deformação se transforma em tensão, que vai ser a tensão, a própria tensão horizontal. A gente vai ver melhor. Tá, e essa relação aqui, a gente vai ver daqui a pouquinho, que é chamada, tá, de coeficiente de empuxo, tá, que é uma constante que relaciona a tensão vertical com a tensão horizontal. Bem, como que a gente obtém essas propriedades mecânicas?
Tá? Podem ser obtidas de diversas maneiras, né? A maneira mais, vamos dizer, entre aspas, correta, de pegar uma amostra de testemunho, no caso do petróleo, fazer ensaio, tá? Esses ensaios geralmente são ensaios destrutivos, são demorados, tá? Então, muitas vezes, nós não temos, né? na prática, na vida real, nós não temos. Então, nós recorremos à perfilagem de poços, perfis de poços, e utilizam equações empíricas, equações da literatura, para obter esses valores. Tá? No meu caso particular, eu trabalho muito com poço, uma bacia madura, o que eu mais utilizo é perfilagem de poços, dados de perfis de poços. E também atributos sísmicos. Tá? Então, a partir de cubos sísmicos, de velocidades sísmicas, algumas propriedades dessa também podem ser obtidas. Todas têm vantagens e têm desvantagens. Evidentemente, os ensaios de laboratório, eles têm maior precisão, eles são obtenção direta, né? E o sísmico, ele vai ter menor precisão, até por limitação da resolução sísmica. A vantagem de usar sísmico é que ele vai ter maior suporte, né? A gente vai conseguir um volume representativo, um dado representativo de um volume grande, de uma área grande. Ao contrário do laboratório, que a gente vai ter um fragmento, né, de rocha. Então, o ideal é usar as duas coisas, as três coisas, né, usar tudo isso aí quando for fazer um modelo. Então, ensaios de laboratório, isso aqui é exemplo, é um ensaio triaxial, dá para ver que aqui as amostras são um ensaio destrutivo, né, e desse ensaio de triaxial, por exemplo, pode ser obtida a envoltória de Moore-Coulomb. Tá? É obtido o CS, tem diversas propriedades que a gente obtém desses ensaios. Infelizmente, eles são caros, né? São demorados, nem sempre a gente tem. Nem sempre a gente tem a disponibilidade de ter isso aí. É um ensaio de laboratório pouco mais simples, é o Scratch Test. É um equipamento que corre ao longo do testemunho, é uma lâmina que corre ao longo do testemunho, e a resistência à passagem dessa lâmina também permite a gente tirar propriedades como a UCS, o mesmo ângulo de atrito do material. A vantagem dele é que a gente obtém um perfil, né? A gente obtém um perfil de propriedades mecânicas ao longo do testemunho. Existem também ferramentas de campo, né? Esse martelinho Schmidt, tá? Ele é muito usado também pelo pessoal de engenharia civil, para ver qualidade do concreto, essas coisas. Também a gente pode obter estimativas de UCS a partir dessa ferramenta. E aqui um exemplo de um perfil de poço. Então a gente tem aqueles perfis que normalmente se correm, poços de petróleo, perfil raio gama, perfil densidade, perfil sônico. Tá? E a partir dessas curvas de perfis, a gente pode processá-las e obter, por exemplo, a razão de Poisson. Para obter a razão de Poisson, a gente precisa do sônico, tá, do perfil sônico compressional e do cisalhante, onda S e onda P. A gente pode obter módulo de Young, UCS, coesão, tá, a partir do perfil densidade sônico e perfis de argilosidade vindas do raio gama também. Então, essas perfilagens de poço permitem a gente fazer perfis de propriedades mecânicas de rochas ao longo de um poço todo, desde que ele tenha esses perfis disponíveis. Nem sempre a gente tem também perfis completos. Né? Então, isso aí foi uma rápida passagem nas propriedades mecânicas dos materiais geológicos, né? Vamos dar uma olhada, então, na geopressões.
voltando a essa figurinha, tá? Então, essas propriedades que a gente viu rapidamente, modo de Young, razão de Poisson, atrito, né, que é a inclinação daquela reta do diagrama de Moore-Culmb, o CS, tá, resistência à compressão, são as propriedades das rochas. Então, vamos ver agora como que a gente obtém as tensões atuantes nesse maciço rochoso. A tensão vertical, esse símbolo V aqui, é a integração da densidade das rochas. Então, a gente vai pegar intervalos de rochas com determinada densidade e somando eles. Então, a densidade vezes a aceleração da gravidade vezes a profundidade fornece para a gente a tensão vertical. Essa é a mais fácil de a gente obter, desde que a gente tenha perfis densidade. Tá? Então, isso aqui é tranquilo para obter. O que é a tensão efetiva? Então, a tensão efetiva vertical vai ser essa tensão vertical diminuída da pressão de poros, da pressão de fluidos. O que é a pressão de fluidos? É isso aqui também, é a integração da densidade da água. Então, se a gente tem a densidade da água doce é 1. Mas nas bacias sedimentares, a água ela é salina. Então, a gente tem que conhecer também como se comporta a salinidade dessas águas para obter isso aqui. Tá? Esse aqui é o coeficiente de poroelasticidade de Biot. Tá? Esses conceitos de tensão efetiva, eles vêm lá da mecânica de solos. Tá? Em solos e materiais desagregados, isso aqui vale muito, então a gente costuma nem utilizar. Mas nas rochas, isso aqui pode ser diferente de 1. Tá? Costuma ser 0,07, 0,08, 0,09. Esse coeficiente de poroelasticidade. Então, isso aqui é um perfil, tá, para a obtenção dessas duas propriedades, da tensão vertical e da tensão e da pressão de poros. Então, esse é um perfil de densidade, plotado aqui, tá, ao longo de um poço, e aqui como é gerada a tensão. É quase uma reta, né? Pode ver que é uma reta. Aqui, como a densidade caiu, dá para perceber que muda um pouco a inclinação dessa reta. Então, nós temos aqui as tensões, nesse caso aqui, eles estão em kilopascal. Desculpa, está errado aqui, tá? As tensões estão em megapascal, em relação aqui à profundidade. E essa aqui é a pressão de fluidos, tá? Se a gente pegar aqui, por exemplo, vamos pegar 500 metros. 500 metros, ela tem 5 megapascal. Então, isso aqui vai dar 0,5 megapascal por metro. Tá? Ou 0,1 quilograma força por centímetro quadrado por metro, que é o gradiente da água, né? Então, essas são fáceis, tá? Tendo perfis de densidade e salinidade da água de formação, a gente obtém esses valores. Bem, e a tensão horizontal? Como é que a gente vai obter essas tensões horizontais aqui? Tá? Então, já é um pouco menos simples. Elas podem ser obtidas de três métodos. Tá? Operações de fraturamento hidráulico. Tá? O que é um fraturamento hidráulico? A gente bombeia um fluido em alta pressão até quebrar, até gerar uma fratura na rocha. Tá? Essa pressão de fratura, ela é aproximadamente, tá, a tensão mínima, tensão horizontal mínima, aproximadamente. Esse fraturamento, ele pode ser feito durante a perfuração. A gente vai chamar isso aqui, não é daí propriamente fraturamento hidráulico, é um teste de absorção, o leak-off test, vai ver daqui a pouquinho, ou uma operação de fraturamento para melhorar a permeabilidade do reservatório, por exemplo. Melhorar a produtividade do reservatório feita
já na atividade de produção. Aqui o teste de absorção, tá? que é um pequeno fraturamento geral, se poder dosar qual a densidade do fluido de perfuração a ser utilizado. E quando a gente não tem isso aqui, a gente usa um coeficiente de empuxo, obtido a partir da razão de Poisson, a partir de propriedade elástica. Isso aqui é um teste de absorção. Então, teste de absorção, isso é feito durante a perfuração, após o assentamento de uma sapata, né, do revestimento intermediário, durante a perfuração de um poço. Então, se bombeia fluido de perfuração até quebrar a rocha. Até quebrar a rocha. E depois para-se de bombear e recupera-se a pressão, a pressão original. Tá? Nesse momento aqui, nesse FCP aqui, é o momento de fechamento daquela microfratura gerada, daquela fratura gerada. Esse ponto de fechamento é a melhor aproximação dessa tensão horizontal mínima. Quando a gente não tem esses dados de Nikoff, de fraturamento, nós usamos esse coeficiente de empuxo, que nada mais é do que a razão de Poisson dividido por 1 menos a razão de Poisson. Tá? Se a gente isolar a tensão horizontal, nessa equação aqui, então a tensão horizontal vai ser esse coeficiente de empuxo, dividido vezes a tensão efetiva, né, tensão vertical menos a pressão de poros, soma de novo a pressão de poros. Então, com isso aqui, a gente obtém uma tensão horizontal que ela é normalmente menor do que a vertical. Tá? E assim, o problema desse método é que não considera o tectonismo. Bom, consegue me ouvir? Bom, consegue me ouvir? Nós perdemos sua conexão. Momentinho só, pessoal, deixa eu tentar recuperar a conexão de bola. Ah, agora voltou. Eu vou desligar o microfone e ligar de novo. Pode ouvir? Pode ativar novamente o microfone. A gente fazer o teste. Consegue ouvir? O seu microfone está desativado. Boba, consegue ouvir? Ative esse microfone para ver se eu consigo te ouvir normalmente.
Pessoal, eu vou fechar aqui a tela para ver se eu consigo o contato e a conexão de volta com o Borba. E assim que tiver tudo ok, a gente reinicia a transmissão da tela, tá? Não precisa fechar, não precisa fazer nada. Eu só vou cancelar o compartilhamento aqui. E assim que tiver tudo ok com o Borba, a gente retorna. Um momentinho só.
Ok, pessoal, como vocês puderam ver, a gente teve um pequeno problema de conexão com o Boba, mas eu acredito que agora já está tudo ok. A gente vai retomar a apresentação e se tiver mais algum problema, da mesma forma, a gente pede que vocês aguardem um pouco que a gente volta. Bem, Boba, por favor. Ok, então, desculpe aí a interrupção, mas ficou como intervalo, né? Bem, eu estava falando, então, horizontal, você tem seu horizontal mínimo, Borba. Que pode ser obtida depois de fraturamento hidráulico. Se quiser, pode fechar novamente a sua câmera, que o áudio ficou melhor também. Com a câmera ligada, acredito que ele ficou melhor um pouco mais dessa vez. Ok. Tá, então estávamos mínimo, obtida de operações de fraturamento, testes de absorção ou coeficiente murcho. Esse aqui é o teste de absorção e o coeficiente murcho, que ele é facilmente obtido. Através dessa bacia relaxada. Então, costuma dar valores abaixo do real, um pouco abaixo do real. Tá? Aqui é a mesma figura que eu já tinha mostrado, só que agora adiciona vermelho aqui, obtida a partir do sendo empuxo. Tá? Então, esse aqui é o perfil de densidade, cuja integração gerou essa curva verde, que é a tensão vertical, e essa é uma curva de razão de Poisson, tá? Ela está bem simplificada aqui, tá? Ela está blocada, com valores diferentes, e notem que nessa camada aqui, que tem densidade bem baixa, isso aqui são camadas de sal, tá? Camadas de aleta e carnalita também, que tem razão de Poisson próxima a zero, colocando usando, calculando o coeficiente de empuxo, gera tensões horizontais iguais às tensões verticais. Tá? Isso é um comportamento bastante típico do sal. Tá? O sal, ele se comporta como no tempo geológico, até como se fosse um líquido, né? Então, as tensões e direções. Então, isso aqui está mostrando, assim, de uma forma mais didática, como nas camadas de sal, a tensão vertical se aproxima muito da tensão horizontal. E aqui está a pressão de poros. Tá, então, aqui eu mostrei até agora como que a gente obtém a magnitude das tensões atuantes, né? A magnitude dessas tensões horizontais e vertical e horizontal. Essa aqui é a horizontal mínima. Tá? Essa aqui, a máxima, ela já é mais complicada de ser obtida. Tá? Vou rapidamente falar aqui como é que a gente pode obter a tensão horizontal máxima. A magnitude. Agora, como que a gente obtém a direção dessas tensões? A vertical, evidentemente, a direção é vertical, mas em relação ao norte. Tá? Então, para obter a direção, a gente utiliza principalmente isso aqui, tá? Ovalização de poços, que são os breakouts, fraturas induzidas na parede do poço durante a perfuração. Tá? Como que a gente obtém isso aqui? Através de perfis de imagem. Tá? Um tipo de perfilagem que registre, é como se fosse um scanner da parede do poço. Tá? Principalmente imagens acústicas. E também
é a neotectônica, tá? É, observação de afloramentos, de sedimentos recentes, por exemplo, formação de barreiras, tá? É, então, a gente mede fraturas, isso aí, e reconstitui a direção a partir do mecanismo focal de terremotos também, tá? Isso aqui vem da sismologia. Então, esses são os métodos utilizados. Lembrando que, de novo, essas tensões que a gente está falando aqui são as tensões que estão atuando hoje, tá? As tensões da época são essas direções, das tensões atuantes hoje, podem não ter nada a ver com a direção das tensões do passado. Isso aqui, tá, são ferramentas que a gente utiliza para ver a direção das tensões atuantes hoje em dia. Então não adianta sair medindo a direção de falhas e fraturas do pré-cambriano, ou mesmo do Cretáceo, e extrapolar para o que está acontecendo hoje em dia. Tá? Então, isso aqui é uma foto do perfil de imagem. Tá? Isso aqui, imagine que o poço seja um cilindro, o perfil de imagem escaneou internamente esse cilindro e a gente abriu esse cilindro. Então aqui tem, vai de zero até 360 graus. E isso aqui são os breakouts, tá, são alargamentos do poço produzidos por desabamentos, que eles são ortogonais, esses desabamentos eles vão correr ortogonais à tensão horizontal máxima. Tá, isso aqui a gente tá vendo aqui o poço em corte, uma seção transversal dele. Então ele acabou valizando essa, a direção que vai ocorrer isso aqui, tá, o breakout, e também a abertura deles. Quantos graus ele tem de abertura. Tá? É, a partir dessa abertura e a utilização de parâmetros de perfuração e da resistência das rochas, a gente consegue reconstituir e obter a tensão horizontal máxima. Tá? A gente chama isso aí de retroanálise de breakouts. Ela é mais complicada, bem mais complicada de obter do que a horizontal. Isso aqui é um mapa mundial do estresse, né, ele é publicado aí do projeto, o Stress Map, onde a gente vê as tensões atuantes hoje em dia, em diversas áreas do planeta. A gente vê aqui os dados antes de breakout, fraturas, poços, e etc. Tá? A gente vê que tem áreas do planeta que tem muito dado, tá? E tem áreas com menos dados. Aqui do Brasil está com poucos dados, mas na realidade. Tá? Então, para finalizar, vamos ver alguns exemplos vamos passar por um exemplo de exploração. Questão de trapa. Quando é que uma trapa por exemplo, uma trapa anticlinal ou um trapeamento por falha, quando que isso aqui vai selar o nosso hidrocarboneto, nosso gás, o óleo, ou quando vai vazar? Tá? Basicamente, tá, não existe assim, uma rocha 100% selante, uma rocha pelante. É, a capacidade selante dela vai ser o diferencial de pressão que ela vai suportar, pressão capilar. Então, quando esse diferencial de pressão dado pelo contraste entre a densidade do hidrocarboneto e da água, tá, como o hidrocarboneto é mais leve do que a água, ele vai gerar uma força de empuxo que vai fazer com que ele queira subir. Né? Então, quando essa força é maior do que a pressão capilar do espaço poroso dessa rocha capeadora ou dessa falha, tá, então quando for maior, a pressão vaza, até chegar a certo ponto que ela se iguala, tá, essa pressão, essa pressão dada por esse contraste de densidade, ela se iguala à pressão capilar e o hidrocarboneto fica retido.
Tá, então, isso vale para trapas anticlinais, para trapeamento por falha, para compartimentação interna de reservatórios por falha, para o não convencional, né? Então, o que ele tem no não convencional? A gente tem, às vezes, o gás, ele fica trapeado, porque dentro do próprio reservatório, essa água é gás embaixo, ou óleo embaixo, e água em cima. Então, esse é um mecanismo assim, controlado pela pressão capilar, que a gente usa muito, né, na indústria do petróleo, mas tem uma abordagem geomecânica. Né? Todos esses quatro desenhos aqui, a gente está representando aqui uma falha, são explicados por isso que eu falei ainda há pouco, tá, da abordagem da pressão capilar. Tá, então, se a gente tiver um reservatório com óleo em contato com uma rocha impermeável, com um forelho, aqui, pronto, fica atrapalhado. Essa é a trapa de justa posição, a mais clássica. Às vezes, a gente vai ter uma rocha de falha, tá, uma região onde o deslocamento dessa falha produziu uma mistura e uma desagregação, faz com que mesmo contato arenito com arenito, reservatório com reservatório, consiga ficar um hidrocarboneto trapeado nessa zona de falha. Ou abordagem diagenética, se tiver cimentação silicosa aqui na zona de falha, isso aqui vai reduzir a porosidade, a permeabilidade, vai aumentar a pressão capilar da zona de falha e vai produzir também esse selo. E a abordagem geomecânica é um pouquinho diferente, tá, que vai ocorrer quando? Quando a pressão dos fluidos for tal que reduza essa pressão efetiva, essa pressão efetiva vai ser reduzida, né, em função do aumento da pressão de poros, e faz o círculo de Mohr aqui encostar no critério de ruptura e reative essa falha. Então, essa falha vai ser reativada e no pulso de reativação da falha, esse fluido ele vai se movimentar, vai escapar. Tá? Então, ela é uma abordagem diferente dessa outra, tá, mas não excludente, pode ocorrer as duas coisas, né, simultaneamente. Então, isso aqui é um exemplo, aqui, uma exudação, uma zona de falha, isso aqui é lá no Bacia de Talara, no Peru, onde, eventualmente, essa falha é reativada e durante esse pulso de reativação de falha tem exudação de óleo natural em superfície, forma as poças de óleo aí. Tá? Existem uns trabalhos aí que foram feitos, tem trabalhos aí que mostram que essa exudação ela se deu em épocas de maior atividade sísmica, sim, logo depois de ocorrer um sismo nessa área, uma área sismicamente ativa. Na área de poço, né, muito utilizado aqui a geomecânica é na prevenção da produção de areia. Então, a gente quer produzir o fluido que tem no reservatório, mas não a areia que vem junto, que areia. Areia é um desastre, né? A produção de areia vai produzir entupimento nas tubulações, vai produzir corrosão, um monte de transtornos. Então, é preciso conhecer a resistência dessa rocha, a resistência mecânica, dada principalmente pela UCS. Tá? Então, rochas mais resistentes, elas vão ter menor risco de produção de areia. E também a diferença de pressão, diferença entre a pressão de poros aqui, dessa rocha, e a pressão no poço. Lá, tá? Então, essa diferença durante a produção, a gente chama de drawdown, né? Queda de pressão durante a produção. Então, essa diferença de pressão ela não pode ser muito alta. Então, por isso que muitas vezes a gente tem que reduzir a vazão de produção, porque reduzindo a vazão de produção, a gente vai reduzir esse diferencial de produção e evitar essa produção de areia. Caso contrário, a areia vem junto com o fluido produzido.
Então, tem modelos que tratam disso aí, tá? Bastante importante. Também a questão de poços horizontais e fraturamento hidráulico, seja de poços horizontais ou de verticais. Tá? Então, se a gente deseja fazer um fraturamento hidráulico para melhorar a produtividade de um reservatório, a gente precisa saber a direção da tensão horizontal máxima, que é a direção onde essa fratura vai se propagar, para evitar que ela vá em direção a um aquífero, por exemplo. Tá? E também no posicionamento dos poços horizontais. Tá? Normalmente a gente vai querer que poços horizontais eles cruzem essas fraturas na ortogonal. Então, é desejável quando a gente conhecer a direção dessa tensão horizontal máxima para definir a trajetória de um poço horizontal, por exemplo. E na área de reservatório, tá, é super importante a questão da injeção de água. Então, nós costumamos fazer injeção de água em reservatórios ou de outros fluidos, com dois objetivos: manter a pressão do reservatório, tá? Geralmente manter acima da pressão de saturação desse reservatório, e também deslocar o petróleo do poço, da região do poço injetor em direção ao poço produtor. A injeção de água tem essas duas. E para que o reservatório receba essa água injetada, a gente tem que injetar sob pressão. Ela tem que ser uma pressão maior do que a pressão do reservatório para o reservatório poder receber. Só que essa pressão ela não pode ser muito alta, a ponto de fraturar esse reservatório. Porque se eu fraturar esse reservatório, essa fratura pode produzir uma canalização dessa água em direção ao produtor. Então, a gente simplesmente faz gerar um curto-circuito. Injetar água e produzir água, e o óleo, que era para ser varrido, fica para trás. Pior ainda, a gente pode reativar uma falha que existe, tá? Ou gerar uma fratura hidráulica no selo, tá? E produzir um vazamento, e contaminar um aquífero, contaminar um rio, contaminar o fundo do mar. Tá? Então, a gente precisa conhecer qual a pressão máxima que a gente pode injetar fluido no reservatório. O que essa pressão de injeção faz no reservatório? Então, digamos que o estado de tensões desse reservatório ele representado por esse círculo de Mohr pontilhado aqui. Tá? Temos a tensão máxima aqui, digamos que seja, e aqui o critério de rodar é o fluido, né? Pressão de poros, a gente reduz a tensão efetiva. Então, a gente vai reduzir o sigma 1 e o sigma 3. Esse círculo ele vai se deslocar para a esquerda e em algum momento ele vai encostar no critério de ruptura e vai reativar uma falha, por exemplo. Tá? E produzir um efeito indesejado. Então, a luz do Mohr Coulomb, a injeção se faz dessa maneira. A depressão, a produção, sem injeção, ela tem um efeito contrário. Outros fenômenos vão acontecer devido à produção. Tá, então, por exemplo, se a gente tiver um reservatório que tem fraturas pré-existentes. E essas fraturas, por coincidência, elas estão. Tá, eu estou olhando em planta aqui. Essas fraturas, por coincidência, elas estão alinhadas com a tensão horizontal máxima. Então, nesse caso, eu tenho que evitar, além de evitar injetar água com pressão muito elevada, eu tenho que evitar que poços produtores e injetores estejam alinhados, senão vai canalizar precocemente essa água injetada. O ideal é que os poços sejam posicionados, a malha seja posicionada
não paralela, tá, de uma maneira mais ortogonal, a tensão horizontal máxima. Tá. Seria aqui, né? Eu vou ter fraturas permeáveis nessa direção, na direção da tensão horizontal máxima, e evitar o alinhamento de poços nessa direção aqui. Agora, existem casos onde as minhas fraturas e falhas, elas estão, não estão alinhadas com a tensão horizontal máxima. Nesse caso aqui, elas estão ortogonais à tensão horizontal máxima. Então, nesse caso, não haveria tanto problema em deixar o poço produtor e o injetor alinhados, porque essas fraturas, elas vão tender a estar fechadas, né, porque a compressão vai ser nessa direção aqui. Então, importante, de novo, conhecer, não só a gente mapear com cuidado, né, ter o conhecimento da geometria das falhas e fraturas no reservatório, mas também conhecer as direções das tensões atuais, né, atuantes. Esse é um caso que é famoso, todo mundo deve conhecer, né, um caso que aconteceu no campo de Frade, há quase 10 anos atrás, onde se injetava água com pressões muito acima do recomendável, e acabou produzindo um fraturamento da rocha capeadora e uma propagação dessa fratura até o fundo do mar. Tá, isso aqui são imagens de um ROV que filmou esse vazamento no fundo do mar. Tá, quem tiver interesse, tem um relatório enorme da ANP, com o site da ANP relatando todo esse evento aí. Também relacionado, tá? A gente não injeta água somente para recuperação secundária de reservatórios de petróleo. Se injeta também águas de descarte, né? Resíduos, né? Resíduos, isso aqui é nos Estados Unidos, na região de Oklahoma, que é uma região longe de qualquer limite de placa tectônica, e começou a ter terremotos de magnitude relativamente grande, ou bastante grande lá. Aí foi constatado, né, essa aqui é uma região onde tem produção de gás de folha, né, de cheio. Então, a água produzida, ela é reinjetada em poços profundos, muitos deles até em poços de embasamento, de fraturas de embasamento, e esses sismos estão relacionados à reativação de falhas devido ao aumento da pressão de poros. Tá? Causou transtorno, isso aqui é relativamente recente, acho que 2014, 6 anos atrás. Tá? Então foi relacionado isso aí à injeção de água de descarte. Aí, por fim, um outro fenômeno é a subsidência, tá? Que é o afundamento de terreno devido à redução da pressão. Então, é um fenômeno contrário do aumento da pressão de poros. É uma redução drástica da pressão de poros. Essa pressão de poros, ela ajuda a sustentar, né, o edifício rochoso, principalmente se a rocha não for muito cimentada. Tá? Então, reduzindo essa pressão de poros, vai haver uma tendência de compactação. E essa compactação vai deformar o reservatório. E essa deformação, ela pode se propagar até a superfície. Isso aqui aconteceu em Wilmington, na Califórnia. Chegou a afundar 9 metros o terreno. Chegou até a ser invadido pelo mar. Foi um golfo artificial nessa região aí. Década de 1950. A água chegou a invadir. Eles conseguiram reverter parcialmente o problema, reinjetando água no reservatório para recompor a pressão de poros. Tá? Então, essa subsidência, ela se dá através da redução da pressão de poros, isso aí vai produzir lá embaixo no reservatório uma deformação, esse delta H, que ele vai ser propagada, essa deformação, tem uma dissipação disso aqui até a superfície, isso aqui vai ser na casa de decímetros ou de metros lá embaixo, e vai ser centímetros ou milímetros na superfície. Tá, então, esse vai ser o fenômeno de subsidência.
Essa equação aqui de baixo é uma equação analítica que modela essa subsidência. Então, isso aqui é a deformação na vertical. Ela vai depender do módulo de elasticidade. Tá? Se esse módulo de elasticidade for... Desculpa, módulo de rigidez. É, de elasticidade. Se tiver um valor muito baixo, uma rocha desagregada, por exemplo, delta P, a queda de pressão é aplicada. Tá? Então, isso aqui modela a deformação do reservatório. Que é a equação do reservatório, que é usada em engenharia civil. É a razão do Poisson do solo. Cidade do solo e mecânica de solos, tá, da engenharia civil, é muito parecido, muda as letrinhas, assim, muda as magnitudes das medidas, né, mas é bem parecido. Tá? Então, encerro por aqui, tá? Obrigado aí, desculpe aí as falhas de conexão, é que moramos aqui em áreas meio remotas, né? Obrigado de novo a todos. Ok, Borba, a gente que agradece. De fato, algumas... A apresentação vai ficar salva, pessoal, no YouTube. Então, alguma parte que, de repente, a voz de Borba falhou aí, algum problema de conexão, vocês podem estar visualizando novamente o vídeo, tentando entender com mais calma, que eu acredito que pode ajudar. Vamos às perguntas. Tive algumas perguntas aqui. O link para o acesso ao formulário já foi enviado, pessoal. Vocês podem acessar o formulário, está preenchendo para solicitar o certificado. Ok. Humberto Lira, da UFES, pergunta... Como a geomecânica poderia explicar os eventos de subsidência em Maceió? Olá, Lucena, né? Humberto Lucena, tudo bom? O evento de Maceió, até que eu saiba, a última notícia que eu tive, foi devido a extração, né? Retirada de massa, retirada de sal, né? Por dissolução em superfície, né? Dá para... Eu acredito que não dê para fazer de uma forma simples, uma forma analítica, mas existem aí métodos numéricos, né? Para a gente alimentar, para poder ser alimentado essas informações, teria que entrar com toda a geologia, todas as camadas que tem lá, né? O que aconteceu lá foi, pelo que eu vi no relatório da CPN, foi um colapso da caverna, né, que foi o colapso se propagando na superfície e gerou uma deformação do terreno em superfície. A Elaine, também da UFES, pergunta, na prática, como se conhece a pressão ideal a ser aplicada no reservatório? Ok. São duas coisas que a gente tem que conhecer. Tá? A pressão, são dois enfoques. Um seria a questão de segurança, que é o principal, né? Evitar uma reativação de falha ou um rompimento do selo do reservatório que vá provocar uma contaminação do aquífero. Tá? Então, em geral, o que se usa é a tensão mínima na rocha capeadora. Tá? Então, aquele sigma 3 na rocha capeadora não pode ser atingido. Tá? Então, como é que a gente faz isso? O ideal é ter
um leak-off test, um fraturamento na rocha capeadora, para a gente ter esse valor. Se não tem, a gente usa informações de perfis para obter aquele coeficiente de empuxo, vai ser um valor mais conservador, a gente vai ter isso. Esse é um enfoque. E outro enfoque é evitar canalização dentro do reservatório. Tá? Então, é um enfoque mais da eficiência do projeto de injeção de água. Tá? A gente pode estar injetando com segurança, tudo, só que pode estar gastando dinheiro. A gente pode simplesmente estar injetando água, e essa água está canalizando lá para o poço produtor e tem uma baixa eficiência. Tá? Então, a mesma coisa, a gente tem que saber qual a pressão que iria abrir essas fraturas existentes dentro do reservatório, e além dessas medidas aí de pressão, né, do reservatório, pressão de injeção, é também a questão geológica, né, a direção, qual a direção das fraturas existentes, né, se essa direção é ortogonal, é mais paralela à direção das tensões atuais. É, a pergunta do professor Antônio Garcia. Borba, como os diferentes contextos geotectônicos atuais, em que uma bacia petrolífera se insere, ou partes dela, afeta os comportamentos das geopressões nos cenários dos poços? Assim, de uma maneira muito geral, assim, né? Por exemplo, numa bacia que esteja sobre em regime de tectônico de falhas de empurrão, uma região de compressão, tá? O que vai acontecer? A tensão horizontal, ela vai ser maior do que a vertical, tá? Então a tensão média, as tensões médias vão ser maiores, a pressão de fratura vai ser maior, tá? Porque as fraturas geradas eventualmente podem ser até horizontais e não verticais, tá? Se a gente tiver num regime reverso, tá? Assim, num caso bastante radical, né? Mas existe isso aí, né? Num regime completamente relaxado, a gente não tem tensões horizontais significativas, tá? As pressões de fraturas vão tender a ser menores. Então, por exemplo, num projeto de injeção, uma injeção de água, a gente vai ser mais restrito no caso de um regime normal do que no regime reverso, por exemplo. Não sei se eu respondi. É importante conhecer o regime atual, né? Por exemplo, tem bacias, RIFT, bacias relacionadas a falhas normais, que hoje estão em regime reverso. Pode acontecer o contrário também. Bacias cheias de falha de empurrão, geradas no passado, é que hoje pode estar num regime relaxado. Seguindo aquelas perguntas, a questão do Felipe Abreu: qual é o critério utilizado para selecionar a equação empírica ideal para calcular a UCS de uma rocha? Ok, o Felipe Abreu, Felipe, né? Foi orientando o meu, tudo bom? Bem, no caso de utilizar as equações empíricas, tá, existe um dicionário lá, se pegar os livros de geomecânica, por exemplo, o livro do Zobach, que é um livro de geomecânica de reservatórios, tem uma série de equações lá. A gente vai usar a equação, essas equações elas foram geradas a partir de ensaios de laboratório em determinada região, em determinado campo de petróleo, em determinado reservatório. Então você vai encontrar lá, equação para UCS em arenitos terciários do Golfo do México. Então se a gente tem, vamos aqui no Brasil, tô no reservatório de água profunda aqui da nossa costa, de idade terciária ou Cretáceo superior, parecido com aqueles do Golfo do México, eu vou usar essa equação. Eu não vou usar uma equação para
arenitos de baixa permeabilidade lá do Colorado, por exemplo. Então, eu vou pegar qual a rocha mais parecida que se adeque àquela equação, né? Mas, claro, o ideal é a gente ter a calibração disso com dados diretos, né, com ensaios de rocha, né, dados de testemunho. A pergunta do João Santos. O principal desafio da geomecânica em obter boas estimativas de geopressões seria a falta de dados diretos, principalmente no início da exploração? Olha, eu acho que é isso mesmo. Eu acho que sim, principalmente questão, assim, uma coisa que a gente depara, né, quem trabalha na indústria do petróleo, né, falta de dados diretos, porque são caros, demorados, às vezes não são representativos, né, às vezes a gente tem duas, três análises. Será que é muito bem feita? Será que isso aqui é representativo? Né? Da falta de dados diretos, carência também de perfis, né, porque esses perfis de imagem que são utilizados para breakouts, eles são perfis bem caros, né, não são todos os poços que são corridos, tá? são perfis muito caros, às vezes não são corridos ao longo do poço todo, e quem trabalha em bacias maduras, então é pior ainda, porque às vezes as informações são muito antigas, né? Tem poços perfurados na década de 60, de 70, onde nem existiam essas tecnologias, ainda, esse tipo de perfil, nem existia ainda. Isso aí também é uma limitação. Então, realmente a limitação de dados é um problema sério. Mesmo em bacias maduras, mesmo em lugares onde a gente já tem O professor Humberto complementou, questionando o que deveria ser feito para evitar ou mitigar problemas como aqueles que ocorreram em Maceió. Bem, contratem geólogos, né? Contratem profissionais. Eu vou evitar falar desse problema social, porque eu realmente não conheço. Assim, o que eu conheço de lá são relatos da imprensa, né, e o relatório da CPRM, que tá publicado, né, vocês podem acessar o site da CPRM, tem um relatório. Assim, mas realmente não conheço detalhadamente o fenômeno. Mas assim, esse empreendimento lá, ele é muito antigo, né? Já tem esse empreendimento de mineração por dissolução, ele tem décadas, né, tem pelo menos 30 anos, acho que tem isso aí. E na época não se pensava muito nisso, não se fazia o monitoramento que se faz hoje, né, isso aí é válido para outras coisas que andaram acontecendo por aí, né. Então, um empreendimento que se vá iniciar hoje, os cuidados que se vai ter vai ser muito maior do que alguma coisa que começou há 20, 30 anos atrás, né? Começar por uma contratação de uma modelagem, né, uma modelagem geomecânica 3D, isso aí para simular eventuais problemas que possam ter, né? A última pergunta, para a gente encerrar, vou ler novamente do professor Antônio Garcia, questionando se a bacia Sergipe Alagoas está toda ela sob o mesmo contexto destas pressões. Não, tem variações, tá? Tem variações. E, em geral, as bacias brasileiras, elas foram originadas, elas tiveram no início uma fase rift, né? Que evoluiu aí para um transicional, para uma margem divergente depois, mas em vários lugares, várias bacias, elas já estão em regime um pouco diferente, elas já estão sob compressão, tá? Em regime transcorrente, pelo menos. Tá? E dentro de uma mesma bacia, a gente vai ter variações, tá? A depender, por quê? Porque tem lugares na bacia que não tem sal, tá? O sal muda tudo, né?
puderam até ver uns slides de sal ali, o sal tem uma densidade menor, tem propriedades diferentes. Então, onde tem sal, a coisa fica um pouco diferente. Tá? Onde tem uma coluna de sedimentos de densidade menor, vai ser diferente. Né? Nos campos onde os reservatórios são do rift, é diferente de onde os reservatórios são mais novos. Tá? Então, tem variações, tá? Dentro de uma mesma bacia pode ter variações significativas. Ok, essas foram as perguntas que eu recebi. Não sei se teve mais alguma, acredito que não. Então a gente vai encerrando por aqui. Borba, em nome do capítulo, a gente agradece novamente a sua disponibilidade. A gente lamenta a pequena falha de conexão aí no meio, mas como eu havia dito, o vídeo vai ficar salvo aí no YouTube. Quem quiser rever, quem quiser tirar alguma dúvida, novamente é só assisti-lo. Borba, se quiser falar alguma coisa. Bom, mais uma vez, então, agradeço aí a todos, tá? Um abraço aí ao pessoal que fez perguntas, conheço a maioria. Obrigado aí pela audiência. E ao Alex aí, obrigado aí a você, pessoal da PG, pelo convite. A gente que agradece. Então, pessoal, novamente, avisando que na próxima semana, a gente já vai começar agora a divulgação, então na próxima semana a gente vai ter o nosso próximo webinar com o Thiago Duque, né, da TD Maps, falando sobre a integração de dados de geologia do petróleo no QGIS. Daqui a pouco o vídeo fica disponível aí no YouTube para vocês colocarem, definirem a agenda. E no mais é isso, a gente agradece a participação de todos vocês, nos desculpamos novamente pelo pequeno problema. E é isso, até a próxima. Tchau, tchau.